Gosto de ouvir clássicos e amo cantar forró ou troco isso por uma praia. Uma afirmação que corresponde corresponda a uma negação lógica dessa afirmação é... Ai, meu Deus, o problema é de quê? Ó, você... Negação do E, do OU. Ó, negação do E e do OU, beleza? Então, já vou jogar aqui negação do E e do ou beleza negação do e e do ou técnica r diz o que para gente a técnica r galera negação do e, e do ou como é que eu faço para negar o e, e ou o, galera sempre que você for negar o e, e ou você vai troca um pelo outro e faz nenê que que é nenê negar todo mundo beleza sempre que for para negar o e ou o, o que que você vai fazer você vai trocar um pelo outro e vai negar todo mundo vamos lá o e você troca vira o o ou você troca vira e beleza é isso troca e vira o ou e show agora vamos negar todo mundo nega nega e nega Gosto de ouvir clássicos. Vai ficar, não gosto de ouvir. Só vou botar isso, tá? Já vai dar para resolver. Amo cantar forró. Não amo. Não amo cantar forró. Troco isso por uma praia. Não troco isso por uma praia. Beleza? Agora vamos lá ver onde tem isso. Letra A. Não gosto de ouvir clássicos e amo cantar forró. Está errado. Letra B. Gosto de ouvir clássicos. Já está errado, porque o correto é não gosto. Letra C. Não gosto de ouvir clássicos e não amo cantar forró ou não troco isso por uma praia. Ah, meu Deus, e aí, Renato? Qual é a resposta correta? Vamos lá. Essa é a resposta correta? Vamos ver a letra D? Vamos lá. Não gosto de ouvir clássicos ou não amo cantar forró e não troco isso por uma praia. Então, correto qual é, galera? Letra D de dado. Essa é a minha resposta, está justamente na ordem, beleza? Nosso curso que vai te ajudar é esse aqui. É exatamente esse curso que a Vivian comprou. A Vivian falou, ó, peguei. Olha o que a Vivi falou, ó, professor, eu comprei o curso. Vocês estão amando, obrigado. Antes tinha medo da matemática, e do raciocínio lógico. Agora amando essas matérias. E ela comprou esse curso: matemática, raciocínio e português, que é o nosso dobradinha. E ela está falando aqui para vocês que pode ir sem medo, galera. Eles são feras. Então olha só, o módulo, o nosso curso dobradinha você vai ter: matemática, raciocínio lógico e, mat e português. 40% da prova tá aqui dentro. Porque, ao total, são 16 de matemática e racional juntos, mais 24 de português. Então, você vai ter 40%. E o que, que você vai ter? Ah, eu não tenho base, não tem problema, cara. A gente vai te dar toda a base que você precisa usando o nosso método. Por quê? Primeiro, você vai ter um curso de matemática básica. Depois, só depois do curso de matemática básica, você vai para o curso de matemática específico para o TJ de São Paulo. E tem o curso de raciocínio lógico para o TJ de São Paulo. E o curso de português para o TJ de São Paulo. Ah, se eu tiver dúvida, você tem o suporte, o aluno, para tirar dúvida de aula e questões. Fica abaixo de cada aula. E nós preparamos seis bônus para vocês. O bônus um é um CTP VUNESP, que é um centro de treinamento de prova. A gente corrige prova na íntegra. O bônus dois é um SEX VUNESP de matemática e raciocínio lógico. O que é SEX? Curso de exercício. Ou seja, isso daí são cursos de exercício. Só para você ter ideia... Nesses dois cursos aqui, nós resolvemos mais de 500 questões em vídeo com vocês, fora as que tem no curso, nas aulas de teoria e exercício. Além disso, você vai ter 14 simulados focados na VUNESP, e um CTP e um curso de exercícios de VUNESP. Com o CTP, resolvendo prova na Inter, curso de exercícios separado por assunto do VUNESP. E a cereja do bolo. Ah, será que dá tempo para eu ir do zero ao avançado? Dá um cronograma onde você. Tem todo o conteúdo de matemática em apenas sete semanas. Todo o conteúdo de matemática dentro do nosso cronograma em apenas sete semanas. E, além disso, nós, vamos, nós estamos gravando um curso intensivo para o TJ de São Paulo, que você vai ter acesso também. Ah, como é que eu vou saber? Entra, começa estudando dentro desse cronograma, e aí, quando o curso estiver pronto, o intensivo a gente vai botar e vai falar: ó, vai ter um vídeo da gente falando. Ó, segue, Se você quer ir no curso intensivo, reta final, vai por aqui, segue. Beleza? E ainda vamos atualizar mais ainda o curso de exercício da Vunesp, preparado por assuntos. Então é isso. Esse é o curso que vai fazer você chegar lá. Beleza? Ah, mas quanto vai custar isso tudo? Não é custa, é investimento. Mas se você fosse comprar tudo isso aqui separadamente. Ah, só quero português, só quero matemática, só quero raciocínio lógico, Não quero. Não quero curso de exercício. Não quero. Só quero isso. Só quero aquilo. Se você fosse comprar tudo isso separadamente, o seu investimento seria de R$ 2,547. Meu Deus, ó, cara. Primeiro salário eu já pagaria. Mas cara, eu sei como é que a vida de concurseiro. Eu vou te dar um descontão. De 2547, você não vai pagar isso, você vai pagar apenas R$ e no cartão de crédito. Você pode parcelar em 12 vezes. 12 de no cartão de crédito para destravar. E se você pagar à vista, tem mais descontinho. À vista é 397, ou seja, à vista é o preço só de um curso, só do curso de matemática. Você vai ter tudo isso aqui pelo preço só de um curso. Beleza? Você vai ter quatro cursos pelo preço de um. Pelo preço de um. Então à vista é 397. Quatro cursos pelo preço de um. 397, à vista 397. E à vista você pode pagar no Pix, no cartão de crédito. É só botar uma vez lá, e no boleto. Eu não recomendo comprar pelo boleto, porque, cara, se tu vai comprar pelo boleto, tu tem o dinheiro já. Já paga no Pix, porque o Pix libera na hora. Você paga, foi aprovado, libera, chega a mensagem no seu e-mail, com o seu acesso, com tudo, e paga na hora, tu já consegue estudar. Agora, boleto. Você vai ter que imprimir o boleto, vai ter que pagar o boleto, vai ter que esperar até 72 horas úteis para começar a estudar. Quando no Pix, tu já resolve. Então, olha só. O link, a Sueli está colocando no chat, e se você está vendo a gravação, o link está aqui embaixo, já clica e eu te vejo nas aulas do curso para você detonar. O cronograma das aulas é diário? Sim, Marcele. Como é que funciona o cronograma? Você vai ter lá o dia 1. Comprou o curso? Não é por data, nem dia da semana, é por dia. Comprei o curso hoje. Vou começar a estudar hoje. Dia 1, você vai ver. Dia 1, o que, é que eu tenho que estudar? Está lá as aulas que você tem que estudar. Tu vai no curso e estuda. Dia 2, quais aulas eu tenho que estudar? Tu vai e estuda. E ao final revisa. E dentro do curso a gente vai falando isso. tá? Dia 3, faz. Dia 4, faz. Dia 5. Não tem segunda, terça, tem o dia. Ah, meu dia 1 um de estudo é esse. Então, vou estudar isso, vou estudar isso, vou estudar isso. Tudo para você sair do zero e gabaritar. A gente sempre. A gente já. Pra você ter ideia, a gente já botou o curso de raciocínio lógico na frente. Você vai, faz o curso de raciocínio lógico, já faz o curso de raciocínio lógico e mata ele em duas semanas, se eu não me engano, raciocínio lógico, o raciocínio lógico já mata em duas semanas, porque é onde tem a maior quantidade de questões, você precisa ter mais tempo para revisar. E depois vai para matemática. Então é isso. Galera, tá aí. O link do curso está aí. Eu te vejo nas aulas do curso. Show de bola?